conhecer o Museu do Videogame Itinerante. Só que durante o evento não tava dando pra gente falar muito, porque tava com muita gente e muita música. Aí então deixei passando aí um pouquinho, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e deixe o seu like. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!